Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou no local, certo? Para aquelas pessoas que já são inscritas no canal tem um tempo, conhece aqui, mas para aquelas pessoas que estão chegando agora, aqui é The Boiler Room. Isso aqui é um quartinho, onde eu coloco os resgates feitos nos lugares onde eu gravo, certo? É um lugar lacrado, onde eu acredito que essas coisas estão melhores aqui dentro, certo? Faz tempo que eu não entro aí. Eu vou falar pra vocês, eu não ando, eu não frequento aqui dentro, certo? Então, é muito raro eu estar entrando aí. Certo? Acaba passando o tempo, eu não entro. Aliás, existe resgates que estão em outros lugares que eu preciso trazer para cá, certo? E tá posicionando. Até pensei em ampliar o The Boiler Room, tá? Porque tá bem apertado, vocês vão ver que tem bastante coisa aí dentro. Eu acredito que quem é antigo no canal deve curtir bastante, porque quando vê essas coisas, começa a relembrar dos vídeos de lugares que eu gravei. Cara, é muito pancada, é bacana. Sentei aqui, a vela soltou, mas foi porque eu sentei. E gostaria muito de falar pra vocês o que aconteceu. Que aliás, tem música nova aí no final do vídeo, certo? Espero que vocês curtam. E hoje eu estava gravando essa música, certo? Vou explicar um pouco pra vocês aqui. Eu já caio pra dentro aqui do The Boiler Room, correto? O que acontece, pessoal? Eu coloquei ali os caçais, né? Os candelabros e posicionei as velas, colei, deixei tudo posicionado. Comecei a arrumar ali o local para estar colocando a câmera para gravar. O que acontece, pessoal? Eu acendi as velas e nisso passou um tempo ali que eu fiquei arrumando, certo? O que acontece, pessoal? Quando eu comecei a gravar, eu tive dois erros na música. Então, como estava na câmera, não precisei apertar stop nada, deixei rolar, porque depois na edição eu só pego o pedaço que deu certo a música, correto? Primeira vez eu errei mesmo, porque eu não achei legal o tom que estava a voz, certo? E a segunda eu troquei uma palavra lá da letra. Então eu falei, não adianta fazer isso. Continuei a gravação, fazendo, tocando a música. Quando eu toquei a música todinha, o que eu fiz? Desliguei a câmera, fui para a área, fui assistir o que eu tinha feito, certo? Apaguei as velas, só que acontece, pessoal. Vocês vão ver, cara, tem uma vela ali que ela cai, certo? Foi impressionante, certo? Não vou colocar os erros que eu tive aqui, vai ficar a música mesmo. Vou colocar cenas pra vocês aqui estarem assistindo o que aconteceu ali, certo? Foi impressionante. Então o que acontece? Quando eu tava assistindo na câmera, eu vi que tava faltando uma vela, mas na minha cabeça não... Falei, cara, o que aconteceu? Deixei tudo pra lá e tal. Quando eu fui editar a música... Cara, eu vi a vela caindo, foi impressionante. Vou estar colocando cenas pra vocês aqui, certo?
Espero que vocês curtam e também depois assistam a música final aí, que é pancada. Beleza? É isso. E pra quem tá chegando no canal, vou explicar mais uma vez. Aqui é o The Boiler Room. É um quartinho aonde eu coloco os resgates dos lugares. Beleza? Lugar extremamente pancada. Ele é vedado aqui. Tem algumas coisas que eu vou estar mostrando pra vocês aqui que fica pro lado de fora. Certo? Ninguém entra aqui. Beleza? Só eu quando faço os resgates e coloco aqui dentro do quartinho. Ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
Thank you.
cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Parece que escorreu lágrima ali, né, pessoal? Sem dúvida, o lugar é pancada. Escuta. Rapaz, eu não sou de ficar muito tempo aqui dentro, tá, pessoal? We'll be right back.
quando começa a estralar, pessoal, aí é difícil porque, cara, não é legal. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Vocês viram essa máquina, cara, mexendo? Cara, impressionante, pessoal. Cara, você é louco? Opa! Opa, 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 opa. Olha isso mexendo, pessoal. Olha isso mexendo. Pessoal, vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Você é louco? O intuito era mostrar pra vocês não entrar em comunicação aqui, mas muito tempo aberto aqui, certo? Não é legal, ok? É isso aí. Até a próxima, com mais um Memória.